Bom dia, gente. Hoje na WV começou assim. O cliente chegou com a EcoSport fazendo ruído, pediu para verificar se era motor, e quando verificando vi que era a bomba d'água. As pá da hélice não tem mais, já foi feito o reparo e agora é só aguardar disparar para entregar o carro para o cliente. Gente, vamos curtir, compartilhar para uns amigos, vamos ajudar o canal a crescer, para que eu possa passar mais informações e ajudar vocês no dia a dia. Conto com vocês.